Pondo os olhinhos, ó. Olha. Zé, és uma desgraça. Ei, chupa. Aí agora, já estás. Olha, fiz esta parte mais fácil que não é lá, puxado, parece uma moto. Thank you.
Eu só me ponho a GPS. Vamos curvar aí, aqui. Cuidado aqui. Que top, meu! Olha aí o Zezinho! Pegarinho aqui. Siga! Esquerda. Está levanta. Até a saca. Bruxa! Deixa estar, agora dá uma pancada e depois vai ao sul. Não, não, não. Quem não entra numa velocidade além da minha, tá? Tens o drop-off.
car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finally, see you looking on and out. Coming to me crying, saying you was having me around. Gave me chances and you threw it, you so easily threw it. All the time you told me, beat it, now you gotta face the music. I'm saying, Mira,